Fala, torcida palmeirense, torcida que canta e vibra a melhor do Brasil. Quem tem mais tem 10, quem não tem, corra atrás. Galera palmeirense, o Palmeiras visita o Vasco amanhã para manter perseguição ao Flamengo no Campeonato Brasileiro. Já o Flamengo joga no dia seguinte diante do Botafogo no estádio Nilton Santos. E a notícia aí é que torcedores do Botafogo estão se reunindo para pagar o salário dos jogadores do Botafogo para eles poderem ter um ânimo a mais para poder vencer o Flamengo. Quem sabe isso possa acontecer, mas também o Palmeiras tem que fazer a sua parte amanhã diante do Vasco. Vencer, garantir os 3 pontos e jogar a pressão para o time do Flamengo. Se o Flamengo perder e o Palmeiras ganhar, a vantagem cai aí para 5 pontos e coloca fogo no Campeonato Brasileiro. Então vamos lá, Palmeiras praticamente zera lesionados e prepara joia para ser avaliado por Mano Menezes em 2020. Série de jogadores machucados voltaram a ficar à disposição de Mano Menezes no Palmeiras. O Palmeiras quase zerou aí seu departamento médico nesta semana e terá elenco cheio para a partida contra o Vasco na quarta-feira em São Januário pelo Campeonato Brasileiro. O retorno do Mike na partida do final de semana foi um alento para os palmeirenses e para a comissão técnica, que vinha tendo problemas para ajustar a lateral direita. Mano Menezes tinha Marco Rocha com desconforto muscular e Jean estava sendo utilizado na função. Mas a ideia sempre foi ter Mike de volta. Agora, com folga do reserva em campo, o camisa 2 também se recuperou do problema físico e volta a ser relacionado pela primeira vez em meses, que o Palmeiras terá seus dois principais nomes para a função juntos em uma partida. Quem também está de volta ao time é Luiz Adriano, que estava algumas semanas se recuperando de lesão e deu vaga a Davidson, que agradou o camisa 10, estava preparando para jogar contra o Ceará, mas Mano preferiu segurá-lo para esta quarta contra o time do Vasco de Luxemburgo. O centroavante deve ficar na reserva. Ramires voltou. O volante está de volta aos trabalhos com o grupo após um período de molho e de preparação para o retorno. A ideia era tê-lo bem em 2020, mas o atleta melhorou mais rápido que o esperado e pode ser opção para Mano após a suspensão de Felipe Melo, que pegou um gancho aí de 5 jogos. Promessa quase pronta. O único jogador que segue no DM do Palmeiras é o jovem Luan Silva, que está emprestado pelo Vitória e é considerado uma promessa. O atleta de 20 anos chegou para compor o elenco e tem contrato até maio, mas tem sofrido com lesões. A ideia é que o meia esteja pronto em janeiro e possa aí ter uma avaliação por Mano Menezes. O Paulistão pode ser um laboratório para Luan e o Palmeiras tem a opção de compra, torcedor palmeirense. Então, galera palmeirense, é o seguinte, jogador aí pode sair do Palmeiras. Quem é esse jogador? Um jogador que a maioria da torcida pedia para ele sair há bastante tempo, desde o começo do ano. Então vamos lá, esquecido por Mano Menezes, Borja considera deixar o Palmeiras em 2020. A contratação mais cara da história do Palmeiras, Miguel Borja, definitivamente não vingou. Sem entrar em campo há um mês, o jogador vive uma das maiores fases de esquecimento desde a sua chegada ao Brasil e começa a considerar uma saída do clube. Eu vi um amém aí da torcida do Palmeiras. Amém, glória a Deus. Só falta também a notícia que o Davidson também quer sair do Palmeiras para concretizar aí uma ótima notícia nesse ano de 2019 e começar o ano de 2020 com centroavantes novos, com centroavantes goleadores, porque é isso que o Palmeiras está precisando. Então, galera, tamo junto, é nóis. Amanhã tem Palmeiras, vamos apoiar, vamos torcer para que o nosso Palmeiras conquiste aí mais uma vitória e siga na briga pelo Campeonato Brasileiro, porque estamos sim na briga do Campeonato Brasileiro. Se o Palmeiras vencendo, vai colocando pressão no Flamengo e o Flamengo pode tropeçar e daqui a algumas rodadas a diferença pode cair até o jogo da volta contra o Palmeiras. Porque se essa vantagem, que é hoje de 8 pontos, cair para
4, 3 e o Palmeiras ganhar do Flamengo no jogo da volta, aí, meu amigo, Palmeiras vem com tudo aí para conquistar mais um campeonato brasileiro. Então, tamo junto, torcida, é nóis e avante, Palestra. Fui!